comecei lendo esse poema que não tem o título, mas começando Quando Eu Morrer. Muito cativante, né? Um sujeito que pensa na sua morte, pede para que cada parte do seu corpo seja enterrada num lugar. Ele está tão integrado ao mundo, né, que as mãos desvivam como viveram. As mãos vão desviver. Isso é tão lindo, isso é tão comovente. Mário e o Ali têm essa mesma posição diante da cidade, que é uma posição estranha. Na verdade, eles têm reticências diante da cidade. A experiência urbana os atrai, a cidade é sempre sedutora, mas como poetas modernos, eles têm ali uma certa desconfiança, eles têm uma visão crítica da cidade. Eu acho que, como poeta, eu acho que eu me ponho na mesma posição. Quer dizer, a cidade é uma coisa que nos atrai, e aí não só os poetas, mas todos nós. Mas todos nós temos algum tipo de problema, né? A cidade, ela também é destrutiva, ela tem algo de monstruoso. O Mário tem um belíssimo poema chamado Rua de São Bento, onde ele usa, para a metáfora da cidade, e ali é a cidade de São Paulo, a Uiara, sereia brasileira, é a sereia que vive nos rios. O Mário sabe que, ao mesmo tempo que o canto da cidade, que o espaço urbano, que a vivência urbana é um canto extraordinário, cheio de seduções, cheio de possibilidades, é um canto que lhe ameaça com uma espécie de dissolução mortal. Quando eu faço poesia, eu penso na experiência urbana, né? O que cada um de nós vive nas cidades. E eu tenho percebido uma certa tendência contemporânea a pensar sempre as cidades europeias. Eu acho que a experiência contemporânea acontece em toda a cidade. Então, cada vez mais me interessa ver o mundo contemporâneo em pequenas cidades do interior do Brasil, cidades que se tornaram problemáticas, destruídas pelo dinheiro, por construções feias, cidades que ficaram feias. As cidades do interior do Brasil são feias.